Olá, começa agora o programa Baú de Ideias. E hoje vamos conversar com a diretora-geral da novela 5 Centavos, Caroline Brum, e com o acadêmico de publicidade e diretor, Lucas Guilante, na plateia, participantes do elenco e produção. Bom, obrigada, Carol, obrigada, Lucas, pela presença de vocês. Para iniciar, então, eu gostaria que tu me dissesse do que se trata, qual é o tema central da novela. Boa tarde, obrigada por ter nos convidado para participar do programa, Paola. O tema central da novela é a vida de estudante em Santa Maria. Então a gente tentou retratar de uma forma bem caricata alguns personagens que a gente encontra no nosso dia a dia quando somos estudantes de cursos superiores, principalmente aqui em Santa Maria, que é um centro universitário, que traz então muitas pessoas de fora, que tu acaba encontrando pessoas diferentes, pessoas que não eram tuas amigas antes, que tu não conhecia, e acaba formando novas amizades dentro desse contexto. É uma vida acadêmica, então. É uma vida acadêmica. Bem longe da malhação. E como que surgiu a ideia de produzir essa novela? Essa novela, ela surgiu uma interação entre a minha disciplina e a disciplina da professora Michelle Trevisan, que é Redação Publicitária 3. Desde 2008 a gente está com essa ideia, que os personagens já estão formatados, alguns capítulos estavam escritos, e nós então resolvemos abraçar essa ideia e colocar para sair, colocar na rua essa ideia. E o Lucas é um das pessoas que está com essa ideia junto desde 2008. Que surgiu na minha turma, né, na época. E agora o pessoal se formou, eu atrasei algumas cadeiras. Graças a Deus, que senão eu não ia estar na Unifre e não ia pra poder participar. Para produzir a novela, né? Claro. E a gente tem a Renata também, que é uma sobrevivente do primeiro casting, do primeiro elenco que a gente tem. Ela mudou de papel, mas ela continuou dentro da ideia de perguntar, tu vai continuar, tu quer? Ela, eu quero. Então, na época a gente chegou a gravar um piloto, assim. Ai, que legal. Um piloto mesmo, né? Era um capítulo. E o roteiro, como é que foi escrito? Esse roteiro a gente pegou alguns que já estavam escritos desde 2008, fizemos algumas adaptações, tivemos algumas outras ideias, então foi uma mexida, um mix bem grande de informações de todos. Eu escrevi, o Lucas escreveu, o Rico escreveu também. Tem coisas da época da aula ali. Da época da aula, o pessoal em aula escreveu bem, a gente deixou o capítulo bem do jeitinho que eles já tinham escrito, então a gente fez uma mistura para chegar num ponto em comum interessante. Uhum. E por que 5 centavos? Vai. Ai, Jesus, essa pergunta. Bom, ali na época, a gente fez um brainstorm entre todo mundo que estava participando para escolher o dito do nome da novela. E é difícil escolher nome de novela. Acho que por isso que às vezes a Globo tem umas novelas que o nome é nada a ver com a história. Né? Aí... Como é difícil escolher o título de um texto. Também. Inclusive. Ainda mais que o texto não estava todo pronto, né? Tu vai escrevendo à medida que vão surgindo ideias e tal. E aí, ali, 5 centavos foi mais sonoro. E na época, era mais ou menos, era o preço médio de um xerox, assim. A gente tentou linkar com algo triuniversitário, assim. Ah, quem é que não tira xerox na faculdade? Mas aí teve o gancho, hoje já subiu, né, o preço. 7 centavos. Mas aí a gente continuou com o gancho de que eram 5 personagens, aí na própria trilha da música, que depois o Maurício Hansen, nosso colega, fez, são 5 personagens, são 5 histórias, 5 versões da mesma história, então às vezes é o mesmo acontecimento na visão de cada um. Então é 5 centavos pelos 5 personagens. Uhum. Cada um vale 1 centavo. Eles não valem muito, vale não. Bastante. E também uma certa brincadeira, né, com o valor das amizades dentro da faculdade. Muitas vezes a gente conhece pessoas, é o melhor amigo, está sempre junto, e quando se forma vai cada um para um lado. Então, o e quanto vale, exatamente, o quanto vale essa amizade que é colocada dentro da faculdade depois? Como é que fica isso depois? 5 centavos pode valer muito, como pode valer... Nada. Quase nada. Exatamente. Mas bem interessante o nome, dá para te linkar com várias coisas. Exatamente. Né? Bem legal. E as gravações, elas duraram quanto tempo? Vocês ainda estão gravando ou já encerraram as gravações? Não, nós já encerramos as gravações. E até foi um estresse grande para nós, para os atores, para a equipe de produção, porque a gente gravou tudo em 3 semanas. Ah, então é um tempo curto, se for ver o trabalho que deu de produção, e daí eles nem tiveram muito tempo para se preparar, mas eles são bons mesmo, a gente foi indo, vamos lá, vamos fazendo, tá aqui e o eles texto, a gente decora, vai gravar, vamos gravar. O quê? Não sei, vamos lá, a gente vai acabar fazendo isso funcionar de alguma forma. Então foram muitas noites, dias, tardes envolvidos no processo, foi bem cansativo no final, assim, porque a gente tinha prazos a cumprir, tanto por causa dos nossos técnicos, quanto para a gente colocar essa novela no ar.
Então foi uma novela mesmo, todo o processo. O processo. E aonde que foram gravadas as cenas? A gente tem cenas gravadas só em Santa Maria, né? Uhum. Que a nossa super verba, então. Santa Maria. Tem que limitar. É, não, de cinco centavos. Cinco centavos. Mais amor à camiseta mesmo, mas foi aqui em Santa Maria. Aqui no estúdio, a gente fez muita coisa aqui no estúdio, muito croma. O Alex... Tivemos festas aqui no estúdio. Festas. O Alex foi um gênio ali, organizando o croma, pra gente conseguir fazer uma casa de dois andares dentro de um estúdio. Com croma. Com croma. E o ator aparecia na janela, ele estava aparecendo na janela mesmo. Na verdade, estava saindo no meio dos panos. Então, a gente conseguiu fazer tudo isso por genialidade ali do Alex, que ele manja muito. A gente gravou no pátio da Unifra, na rua, nas ruas aqui. A gente foi na casa da Carol. Na minha casa. Foi exato, cenário foi, também. Foi cenário e também. O legal é que o nosso cenário principal, assim, é a Unifra. Então, são os ambientes da Unifra aqui, o bar, o pátio. Só que a história não se passa necessariamente na Unifra. Uhum. Não é uma história sobre acadêmicos unifranos, por assim dizer. É uma história de acadêmicos santamarienses. Tem situações na novela que é para o pessoal da Unifra se identificar, que são coisas características nossas, assim como tem situações que não acontecem na Unifra, como, por exemplo, terem visto nota no mural. É uma coisa que não acontece aqui, mas acontece em outras faculdades da cidade e de outros lugares. E na Malhação. Então, as referências... Que é para o pessoal se identificar mesmo. Sendo da Unifra, sendo da UFSM, sendo da UBRA, sendo de qualquer outra faculdade. Sim. É o pessoal universitário, né? É universitário. Todo mundo que já foi universitário também vai acabar se identificando. É. Tem muitas presepadas, assim, que a gente passa todos os dias. Assim, e a história acontece na faculdade, né? É a faculdade, a gente não identifica qual. Claro, a fachada é da Unifra, tudo é da Unifra, mas... Justamente por ter essas outras situações, a gente não usou o nome, só. E na produção, estão envolvidas quantas pessoas na produção da novela? Nossa, muita gente. Nós temos aproximadamente umas 10 pessoas na produção da novela, mais os técnicos, mais os atores, mais os figurantes de bom grado que ficaram aqui até meia-noite fazendo festa no estúdio, né? Não foi uma festa. É bom deixar claro, não foi uma festa. Né? Mas simulações de festas no estúdio, com banda, com tudo. Então, foi muitas pessoas, se a gente for elencar todo mundo. E mais os apoiadores, que empresas... da cidade que apoiaram também, em termos de alimentação. Vocês conseguiram patrocínio, tal, então? Conseguimos apoios. Apoio. Não patrocínio, né? Que não envolve apoios dinheiro em questão direto. De roupa, de objetos de cena e tal. E comida. O elenco é composto por quem? Comida. Comida é importante. ainda mais gravando direto, como vocês gravaram. Teve um sábado que a gente ficou na Unifra, das 7 da manhã até de noite, sei lá. Até escurecer, quase. É. O dia inteiro, aí veio alimentação, graças a Deus. E o elenco, então? Esse pessoal que está aqui é composto por vocês. Vocês todos fazem faculdade aqui na Unifra? Não? Vamos lá, elenco. Vamos lá, elenco, se apresente. Sim, microfone. Não. Matheus não é do elenco. Então, eu sou o Gustavo, eu sou acadêmico do curso de artes cênicas da Federal. E como é que tu chegou na novela? Então, eu já tinha feito o teste da primeira versão e não tinha entrado. Aí eu fiz esse Primorou outro. Um pouco. É, aprimorei um pouco. Paguei um pouco mais de mico, né? Que foi suficiente para entrar. Certo, tá curtindo gravar? Curtiu gravar? Então, foi bem bacana, porque como eu sempre falo, o único contato que a gente tem aqui em Santa Maria em produção de cinema, TV e tal... É aqui com a Unifra, sabe? Então, é bem bacana pra gente adquirir essa linguagem. Uhum, legal. Tu? Eu sou a Renata. Eu faço o papel da amiga. Também sou acadêmica de artes cênicas da Federal. E eu também caí meio de paraquedas em 2008 nesse projeto, né? Quando eu vim fazer o teste e me chamaram pra fazer o papel... Então, esse ano partiu do Luke o convite de continuar no elenco. E aí eu abracei de novo esse projeto e tô aqui. Legal. Meu nome é Daniele, também sou acadêmica do curso de artes cênicas. Eu fiz o teste em 2008, aí me chamaram para fazer algum personagem que interligasse, que tivesse algum contato, alguma figuração, mas não para ser um dos 5. Aí agora eu faço uma das 5, faço a Kelly...
E foi bem interessante fazer a mininovela, porque eu só tinha trabalhado curta, e como curta é muito rápido, tu não tem aquele envolvimento todo, e aqui foi aquela pressão de 3 semanas, e ter que manter um personagem durante 3 semanas, fazendo a mesma coisa, mas seguindo uma linha, então, tipo, foi bem interessante. Uhum. Foi corrido, mas foi legal. Legal. Bom, eu sou a Francine, eu também faço cênicas da Federal, e foi bem interessante, assim, para mim também. Eu participei da seleção, eu até quando eu fui fazer o teste não tinha decorado o texto, e daí saiu uma loucura. Mas foi, tipo assim, foi divertido já desde ali, sabe? Para mim foi uma delícia, assim, porque eu tenho pouca experiência com trabalho em audiovisual, e todo no decorrer, a Carol falou que foi um pouco estressante, mas, assim, agora que passou, foi muito bom, sabe? Tá, durante também, porque a gente tava trabalhando e tava ao mesmo tempo se divertindo, sabe? Foi bem prazeroso, assim. Legal. Eu sou o Alisson, não faço artes cênicas, faço publicidade aqui na Unifa mesmo, mas eu tive contato com artes cênicas, fiz 3 anos de iniciação artes cênicas na Casa de Cultura, e foi legal também, fiz o teste, passei um mico lá, foi um mico muito legal. Mas foi assim, uma experiência muito boa, nunca tinha passado por isso, assim. Só representações, interpretação de texto em palco, mas foi uma coisa assim, muito... isso pra dizer... Sei lá, foi bom, foi diferente, muito, muito legal. Certo, obrigada então. Na volta do intervalo vocês falam mais um pouco sobre os personagens. E o Bold 10 vai para um breve intervalo. Enquanto isso, você pode acessar o nosso blog e nos seguir pelo Twitter. Na volta do intervalo, mais novela 5 centavos.